Então, rebuildzinho com o Houston Rockets. Deixa eu mostrar o time pra vocês. Vamos lá por posição. John Wall, DJ Augustin, Dante Exum, Eric Gordon, Kevin Porter Jr., Bradley, Jansen Tate, David Nwaba, Daniel House, Kelly Onilik, Christian Wood, velho. Vamos olhar aqui a folha salarial agora, né? John Wall, Eric Gordon, Christian Wood, velho. Aqui quem tem contrato, ó. Quem tem contrato pra outra temporada? O John Wall, o Gordon, o Wood, o DJ. Ou a gente pode tancar com o time desse jeito, né? E aí trocar ele na outra. Será que a gente tanca com o time desse jeito? Deixa eu... Vamos simular um mês. Vamos simular um mês. Eu acho que dá pra tancar com um time assim. Ó. 2-12, chat. 2-12, cara. Se algum torcedor do Knicks falar, eu faria John Wall no Knicks, eu aperto aqui e aceito essa troca, mano. Porque o Derrick Rose é um ano, o Burks também é um ano. A gente perde o Kenyon Martin Jr., mas se livra do John Wall, cara. Tá aí, John Wall, seja bem-vindo. Se juntou ao Knicks, ele quer brigar por alguma coisa, né? Ele quer brigar por alguma coisa e o Knicks vai brigar, ó. Vai brigar nada, vai tomar é atraso, sete. Não, vai brigar, vai brigar. Cara, esse time aqui ficou redondo. John Wall, Kikley, Barrett, Julius Randle, Robinson. Cara, é campeão. A gente deu pro Knicks um time campeão. Vamos simular mais um mês? Breaking News, CNN. Gordon! Chegou a oferta. A gente espalhou pela casa. Chegou a oferta. Terrence Mann, quem é você? Chá te conhece, né? Chá te conhece, calouro aí, ó. Draftado, calouro não, 2019. Do draft de 2019, tá escolhido no segundo round. E o Patrick Beverley, vocês querem? Pelo Gordon? Cara, eu acho justo por causa do contrato, velho. Então vamos fazer assim, eu não roubo o cara do Clippers, me livro do Gordon, pego o Beverley. Dou um shooter, né, pro Clippers. Ué, não bate o cap. Não bate o cap. Mas o Batum tá jogando bem, fica lá. Eu pego o Farrell. Não, o Batum não chega. O Batum tá jogando muito lá, cara. Aqui já era. Cara, preparamos o time pra tankar. Tanque sem escolha? Um tanque sem escolha de draft, Stonks. Yannis MVP, Rookie of the Year, LaMelo Ball, sexto homem, Chris Boucher. Jogador de defesa, o Yannis também. Olha aí, o cara que mais evoluiu, Christian Wood, fala dele. E aí pode simular, que a gente não passou. Nossa, eu tanquei e não tenho escolha, cara. Tancamos para dar escolha pro rival. Lakers campeão, realismo. Realismo. LeBron James ganhou do Sixers, mano. Realista. Nossa, foi muito realista, velho. Olha ali, cara, a gente tem a escolha do Detroit, chat. A gente tem a escolha do Detroit. Ah, não tem escolha, não tem escolha. Fala agora que não tem escolha, chat. Tua escolha é top 4 protegida. Se for 5 pra baixo do OKC, acho que é isso. Olha aí, cara. É os leigo, Adam, falando desesperado. Ah, é um tanque sem escolha de draft. Tanque sem escolha de draft. Só cavalo, cara. Só cavalo alfabetizado no chat. Pode ir, pode ir. A 25ª é nossa, confia. Vai, mano, vai sobrar alguém. Esse draft é muito bom, cara. Chegou a hora. Primeira escolha, Jalen Green. Vai sobrar o Cade Cunningham pra nós, ó. Ó, ó. É. Cara, o Cade Cunningham não, mas o Evan Mobley é nosso. O Jalen Suggs eu não queria, é o Mobley. Pra juntar com o Christian Wood, ó.
sobrando, caindo. Evan Mobley caindo muito no draft. Evan Mobley caindo muito no draft. Evan Mobley caindo muito no draft. Vai cair, cara. Ninguém quer, ele torceu o pé. Olha aí, mano. Ixi, pera aí, cara. Pera aí, pô. Os caras trocaram a 8ª escolha pelo Kevin Love. Pô, se os caras tão drogados, então eu vou fazer minha oferta. O Beverly pela sua primeira escolha aí, ó. Mais a minha. Opa! Opa! Eles têm uma contraproposta. Harrison Barnes. Nossa. Não, eles estão pegando aqui, ó. A nossa primeira de 2022 do Detroit. Que não tem proteção. E a, a primeira de 2025. O 9-0? O 9-0, então não. Então não. Então não. Opa. Olha aí, cara. Olha o Hornets fazendo coisa certa no jogo. Pode, mano? Cara, ué. O Evan Mobley tá livre. É o nosso momento, cara. Cadê o meu... Não, eu tenho que ir atrás, mano. Eu tenho que ir atrás. Toma do hit. 3 por 1. Beleza. Toma. Toma do Wizards. 4 por 1. Ih, não temos interesse. Nossa, eu achei que eles tinham feito. Eu achei que eles tinham feito. Cara, mais uma vez, cara. Não saiu ainda. Ele não saiu ainda. Agora é a hora, cara. Agora é a hora. Me dá a sua escolha. É mais uma do Golden State, cara. É mais uma do Golden State. Toma a minha primeira. Não. Opa! Ah, eles estão pegando a do Detroit. O Kevin Porter Jr. E estão dando o Caleb Love, mano. Caleb Love. Mano, eu acho que aqui é justo, velho. Vamos tentar. Sem o Caleb Love e sem o Porter Jr. Eles estão empurrando o Caleb Love na gente. Ó, eu não quero o Caleb Love, cara. Eu te dou mais uma. Eu te dou a do Nets. Eu te dou a do Nets. Eu te dou a do Wizards. Golden State, você tem que aceitar, cara. Você tem que aceitar isso. Toma, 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 toma. Leva, leva, leva. Eu acho que eles perderam a paciência. Nossa, eles não querem mais, cara. Eu falei, a gente tava fazendo doce, cara. Eles não querem mais. Eles não querem mais. Nossa. Não, Golden State, conversa aqui comigo, cara. Conversa comigo. Me dá, pô. Nossa, eles não querem nada mais, cara. Não, eu não vou ficar com o Porter Jr., cara. Esse cara vai bem. Potencial a menos. Ele não quer mais, cara. Eles não querem mais. Mais uma. Mais uma. A do Bucks. Mano, o Bucks tem o grego. Eles nunca vão tankar. 4. Hello? Não querem. Toma a minha segunda. Se ferramos. Eles aceitaram, cara. Eles aceitaram. Golden State, have a great to your offer. Eles concordaram. E agora é nóis, e agora é nóis, me dá, me dá! Evan Mobley, seja bem-vindo ao Houston, cara. The flow, yep, a little gamble sellout. Look out! Oh my goodness! Talk about flow! Wow, what a finish with two hands! Wow, shot blocker, that's incredible right there. Mano, aqui já era, acabou o draft, cara, acabou o draft. Acabou o draft. Mano, a gente tem tudo. A gente tem cap, ó. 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 Ah, tem que liberar aqui, ó. Tem que liberar aqui, ó. 65 milhões, cara. 65 milhões. Vamos às compras. Eu tenho o Beverly. Eu tenho o Porter Jr. Eu tenho o Tate. Eu tenho o Mobley. Eu tenho o Wood. Eu só preciso de um PG, um SG, um SF. Cara, eu só preciso de um desses três All-Star aqui. Oferta pelo Kawhi? Cara, eu não sei. Agora a gente tem que pensar bem, né? Dá pra gente segurar, tancar mais um ano. O Kawhi aqui é brabo, chat, mas não vale a pena, mano. Ele não vai ganhar sozinho e não tem mais ninguém aqui, velho. Feita a oferta, mas não tem outro cara pra se juntar com ele. Não dá. Não dá. Ele aceitou outra oferta. O tanque, ó, fechou com o Spurs, cara. O Kawhi foi pro Spurs, esse jogo tá quebrado, cara. Da onde o Kawhi voltando pro Spurs?
Pega, é, vou pegar só os caras fracos. Vou pegar só os caras fracos pra o time não ganhar. Porque eu preciso completar o cap, né? Beleza, olha o time como ficou. Graham, Beverly, Satoransky, Augustin, Porter... Forma, eu só trouxe SG, velho. Tate, House, Mobley, Batum, Wood, Zeller e DJ Wilson. É isso, cara. Esse é o time. Esse é o time pra perder mais uma temporada. E na próxima tem gente boa. Training camp, potencial, potencial. Potencial pra quem? Pro... Pra esse Tate aqui, ó. Potencial pro Tate. E potencial para... É, só pra ele, né? Vou colocar no Mobley também. Potencial no Mobley. E aí, moiou, aí moiou. Cara, a... pode arrumar. Aqui deu boa, aqui deu boa, ó. Graham, Porter, Tate, Mobley, Wood. É isso que eu quero, velho. É essa juventude que eu quero. Vamos, dá pra botar aqui, ó. Bota mais jogadores jovens em quadra. E aí, fechou. O Zeller para de roubar minuto do Wood, viu? Aí, ó. Cara, o time ficou bom pra tankar essa temporada, viu? Eu gostei. Tem que colocar os intocáveis aqui de volta, ó. Mobley. E aí já era. O resto é tudo descartável. Caramba, deu boa, hein, velho? Eu acho que agora começa o processo. Mano, eu tentei trazer só os caras aqui pra gente perder, velho. Meu Deus, a gente tá ganhando. A gente tá ganhando. A gente tá ganhando. O Graham tá ajudando muito o time. Eu errei aqui, ó. Me dá um cara ruim. Graham no Pelicans, acho que chega, né? Tá em último ano, Bledsoe? Tu vem pra atrapalhar o meu time? Como que tu tá aqui? Pera aí. Status. 6 pontos de média. É desse tipo de gente que eu falo no meu time. Trocado. Agora sim, cara. Agora sim, velho. Perde mais, perde mais, perde mais. 14, 17. Opa, vencemos, cara. Vencemos 2, 3. Beleza, perdemos. Cara, a gente tá vencendo muito time bom. Tem que piorar o time. Tem que piorar o time. O time tá pontuando muito. Eu já sei, cara. Vamos matar os caras no treino. Tá legal, vamos começar devagar e com uma coisa fácil. Um. Vamos lá. Dois. Isso, sinto o músculo. Ah, eu consigo. Três. Vamos fazer... Ah, Felipe. Não, vamos matar os caras no treino. Descanso? Não. Descanso? Não. Carga de treino. Very height. Isso agora é Eurotreino. Ah! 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 Eurotreino! Eurotreino! Sua vez. Very height. Pelo menos os caras, tipo, perdem porque tá cansado. Aí aqui, ó. Cadê os caras mais velhos do time? Ó, mata os caras. Intensidade. Very height. Batum. Very height. Pra chegar no, na quadra e não conseguir fazer nada. Very height. Very height. Ah, eu tô treinando muito, Felipe. Cara, então não joga. Você tá treinando porque tá jogando. Se parar de jogar, vai parar de treinar. Aqui a regra é essa, mano. Jogou bem, vai treinar. Jogou mal, o treino é aliviado. Eu quero ver ganhar cansado. Eu quero ver ganhar cansado, cara. Eu quero ver vocês ganhar cansado. Ganhou. Eu não troquei nem, eu não posso... Opa, agora sim, cara. Agora a derrota tá vindo. Ah, eu tô cansado, treinador. Os caras, tá todo mundo com a bateria, ó. Mano, todo mundo com a bateria, cara. Todo mundo com a bateria do lado. Todo mundo cansado. Eu não aguento mais, eu não aguento mais. Então, o Mobley lesionou. Agora sim, cara. Mobley lesionado, nem volta. Essa temporada não volta mais. Quanto tempo? Quanto tempo lesionado? Day to day? Não, é mais tempo. É mais tempo, não é só isso, não. É mais tempo, é mais tempo. Cara, ninguém mandou jogar bem, cara. Acabou a temporada, Harden MVP, 31 pontos. Rookie of the Year, Cade Cunningham. Jogadores do Houston, mãe, o Felipe tá louco me matando de treinar esse MVP. Zeller, é do meu time. Ofensivo apenas. Cara, agora que eu vi ali sexto homem, Corey Zeller. É do meu time, o desgraçado foi sexto homem, cara. Eu matei ele de treino, o cara foi sexto homem ainda, velho. O que falta é treino pra esses caras, mano. A gente não tankou bem não, velho. Opa!
29 vitórias, 53 derrotas. Eu acho que tá ok, velho. Eu acho que tá ok. Estatística do time. Mobley 18, Porter 18, Wood 17. Olha esse desgraçado do Zeller, mano. 79 pontos, velho. E de over, 15 pontos de média, mano. Jogou muito, cansado. E o Nets foi campeão. Realismo, cadê a nossa? É ali, ó. Aquela ali que tá com o hit é nossa. Que a gente vai fazer o swap. A gente vai fazer o swap e agora é a hora, hein? Agora é a hora da escolha vir pra nós. A escolha é pro hit, mas na verdade é nossa. Porque a gente tem o swap best. Existe o swap best, ó. Beleza. Sacramento e a nossa. Ó, ó. Isso significa que a gente tá melhorando no draft, hein, velho? Opa! Opa, é top 3! É top 3! É top 3! Cara, eu tenho muita sorte em loteria. É top 2! É top 2! Quem criticou? Felipe, você errou! Fala agora, cara! Top 2 do draft, mano! Top 2 do draft, subimos, hein? Subimos, o tanque foi feito com sucesso. Olha aí, cara. Olha aí, Houston Rockets no top 3. Houston Rockets no top 3. E aí, mano? Head coach. Mike D'Antoni, volta. Volta. Volta, Mike D'Antoni. Chat, pode ser? Pode ser? Mike D'Antoni de volta? Pode ser ou não? Ou vocês querem o Billy Donovan? Ou Frank Vogel? Silas Malafaia? Isso aí é pastor, cara. Vamos reconstruir, mano. É reconstruindo. Stephen Silas? Quem que é esse Silas? Silas é bom. Cara, não. Vamos de D'Antoni, pô. Vamos de D'Antoni. Ou de assistente. Pera aí. Não. Ou de assistente. O Silas de assistente. Mano, eu vou te pagar muito. Ó, muito. Pode vir. Pode vir. Ele gostou da oferta. Cadê o D'Antoni? Eu vou melhorar a tua oferta também, mano. Que eu tenho grana. Ai, o Silas... O Silas não veio, cara. Silas, eu vou dar tudo, Silas. Vende assistente, cara. Vende assistente. Vende assistente. Veio. Veio. Ah, eu não tenho mais grana. Eu não preciso de nada mais, cara. Eu já contratei os que eu queria. Agora pode vir os mais fracos aqui, ó. Eu quero saber do draft, cara. Ó. Ó. Jaden Hardy. Erraram. Erraram na escolha. E a segunda é nossa. É nossa a segunda. Opa! Temos ofertas. Você quer dar uma olhada? I like. I like. Vucevic. Allen. Kay Jones. Paul George. Não, ué. Vocês não deram um contrato pro Paul George? Se lasca aí com esse contrato. Tillman. Gordon Hayward. Não, vocês não deram um contratão pro Hayward? Se lasque. Gobert. Não, eu tenho o Christian Wood. Fox. Eu sou mais o Naruto. Schroeder, nope. Cara, tá suave. Não, não. Essas ofertas aqui, nenhuma chega não, velho. Não. Carton e tal de PF. Ah, mas a gente tem o Mobley, né? CJ McCollum. Cara, eu quero mais é que você perca, Portland. Mano, aqui não. Aqui vamos de draft. Aqui vamos de draft. Chet, Holmgren, Paolo, Banchero. Quem que vocês querem, chat? O Chet ou o Paolo? Quem vocês querem? Quem vocês querem? Cara, o problema é que a gente já tem PF, né, velho? Esse aqui é o é, da família, né? Kendall Jenner lá, né? O Chet. O Chet veio. O Chet veio. E aí já era. Eu não quero mais nada com esse draft, mano. Mas aí a gente vai fazer o que com o Christian Wood? Troca o Wood? Christian, você vai ter que jogar de PF, mano. E o Mobley talvez possa jogar de SF, não pode não? Nossa, o Mobley é alto, cara. Eu vou ter que trocar o Wood, cara. Curry, Doncic, Durant, Harden, Trae Young, Kyrie, Bradley Beal, Jimmy Butler, Zach LaVine. Essa é a off-season dos sonhos, cara. Essa é a off-season dos sonhos. Sai Zeller, sai House, sai Beverly, sai Forbes, sai Batum, sai Bullock, sai todo mundo, cara. Sai todo mundo. Sai todo mundo. Esse rebuild já deu certo, cara. Vocês querem, mano? É, ele vai comer cap, hein? Ele vai comer nosso cap, mano. Eu acho melhor não.
traz o Anunoby, e aí na frente o Harden. Deixa eu mostrar o time de novo, ó. Não tem PG, o SG é o Porter Jr., mas ele tá de PG, SG, PG. O Harden pode jogar de PG, né? A gente precisa de um SF e um PG, mano. SF e um PG. Eu acho que o negócio... A gente trouxe o D'Antoni, vamos trazer o Harden. Mudou a gestão, cara. Mudou a gestão, é uma boa o Harden voltar. Mudou a gestão, cara. Jeep, Jeep, você me autoriza, Jeep? Você que é torcedor do Houston. Torcedores do Houston, eu estou autorizado a oferecer esse contrato ou não? Vocês querem ou não o James Harden MVP de volta a Houston? Harden's back. Avisem que o homem está de volta. Mas por segurança, a gente tem que fazer outras ofertas. O Curry é irrestrito. Brinquedinho assassino. Conversa comigo aqui, velho. Eu vou pagar o máximo, que eu não quero perder, não. O Doncic é restrito. Mas é o tesouro, né? É o tesouro. Eu tô dando o máximo já, ó. E aí o Kyrie Irving chega, o Bradley Beal? Quem que vai ser a segunda opção? Quem que é a segunda opção? O Shai nesse time jovem? É o Shai? Eu já gastei minhas ofertas. E o Harden concordou. Surprised that it's gone this well, or did you think it was certain to work? I thought it was going to be. Oh man, Harden! Oh, he stared at Wesley Johnson, and then he hits a three. Stared at him for a few seconds. My goodness. I lost my train of thought, man. I have no clue what I was talking about. 200 milhões em 4 anos é 50 milhões por temporada. 50 milhões por temporada. James Harden is back. Mike D'Antoni is back. Doncic foi pro Dallas. Curry foi pro Bulls. A troca agora do Wood pelo Anunoby. Se é que eles vão querer ainda, né? Pô, a gente tá perdendo o Wood. É, mas ele tá em último ano de contrato também, né, velho? Pô, é uma pena perder o Wood, chat. É uma dor perder o Wood, cara. Tá, então vamos trocar então. Wood trocado pelo Anunoby. O Raptors aceitou a oferta. Aí a gente tem time agora, hein, velho? A gente tem time agora pra ser campeão. O Harden vai carregar esse time. A garotada Mobley. Mano. Ixi, esquece. Vem, Zach. Ah, eu só posso dar 27. Cara, 27, Zach. 27, cara. Você tem oferta melhor? Nossa, ele tem o Hornets? Pera aí. Mas o SG é o Porter Jr., né, velho? Mas o que, que eu preciso agora? Eu já tenho o Harden. Eu tenho o Porter. Eu preciso de um sexto homem, chat. Preciso de um sexto homem. Quem vai ser o sexto homem? Chris Paul e Harden? Eita, nós! Chris Paul e Harden, chat. O Porter Jr. sexto homem. Chris Paul e James Harden, velho. Chris Paul e James Harden de volta. Cara, é, ele tem 37, né? Ah, é, não dá mais, não. Olha aí, ó, 19. Trent Jr. Felipe, não esquece de colocar o Kevin Porter Jr. pra prender Bardi com o Harden. Bota o Harden de Trent PG. Jr., mano, ele aceitou, velho. O Trent Jr. já aceitou. Vai ser o sexto homem do time. Eu não sei se a gente vai fazer uma boa escolha, não, viu? Eu tô um pouco em dúvida. O Zeller foi sexto homem. Tá dada a chance pro homem. Vamos, aceita, cara. Zeller e Harris. Podia ter pego alguém melhor que o Trent. Eu também acho. O que que deu? O Harden volta pra PG. Harden, Porter Jr., Trent Jr., Anunoby, Tate. Vai evoluindo, Tate. Aí tem o Mobley e tem o Chet e o Zeller. É, o Harris não veio. Eu preciso de um PF reserva agora. Ou Caruso, aceita alguém de vocês dois? Os dois não. Caruso ou Lou Williams? O Lou tá muito velho, Caro Show. Desculpa aí, chat, mas né? Caro Show. Agora vai ligar o descanso, agora o time volta pro chinelinho. Harden tá em casa, não precisa nem treinar. Deixa eu ver o treino dos jogadores. Harden, Porter Jr., Anunoby, Evan Mobley e Chet Holmgren. Mano, olha esse banco. Trent Jr., Jayce Tate, Corey Zeller, Alice Johnson e Caruso.
Cara, esse time aqui já ganhou, velho. Já ganhou. O Harden vai carregar a gente, mano. Pô, a gente deve estar liderando a conferência, hein? Fultz pelo Trent Jr.? E agora, chat? Fultz em Houston, entendo o Cássio? Ele tá com 2 anos de contrato, ganha a mesma coisa que o Trent Jr. praticamente, velho. Dá pra ele jogar de SG, chegou. Fultz chegou. Fultz. Ih! Colocaram mais uma escolha. Ah, leva? Eu nem uso escolha de segunda rodada. Cara, eu não tinha percebido isso. Quando você pensa sobre a proposta, mexe nela, o time fica meio impaciente, velho. Time Stephen Curry contra time Luka. Posição de brincadeira que o Harden não foi capitão e o Harden é banco. O Stephen Curry lá no Bulls tá fazendo história, né? Vai fazer o que o Michael Jordan não fez. O Stephen Curry no Bulls vai fazer o que o Michael Jordan não fez. Perdeu uma final. Luka Doncic, MVP da temporada, Rookie of the Year, ele, Chet Holmgren. Sexto homem, Malcolm Brogdon. Não, pode dar esse prêmio aqui, cara. Pode dar esse prêmio aqui. Brincadeira, não vou roubar não. Mas esse prêmio aqui era pra ser do Zeller, hein, velho. Ó o Pukuševski aí, ó. O jogador que mais evoluiu. Beleza. Primeiro lugar. Ah não, a zica. A zica vai ser ativada, cara. Porque a gente vai pegar Shai, Zach LaVine, Pukuševski, Darius Beasley, Richard Holmes. Passamos em primeiro. Velho, olha esse time, cara. Harden, Porter Jr., Anunoby, Mobley e Holmgren, cara. Se eu perder o primeiro jogo, eu simulo sem entrar. Se eu perder o primeiro, eu simulo o resto sem nem olhar. Vamos, cara. Vamos. Deixa eu olhar os stats do time, né? O Harden terminou a temporada com 25 pontos, 9 assistências. O Holmgren, 19 pontos, 9 rebotes. 15 do Porter Jr., 15 do Fultz, 14 do Mobley, 12 do Zeller, 8 do Anunoby. Mano, o time tá encaixado, cara. O time está encaixado. Você não pode me roubar, tio K. Simulo round. Simulo round. 2x0, 3x0, 4x1, 4x1, vamos! Vamos! Eu não simulo no Simcast, cara. Eu aprendi, o Simcast ele rouba a gente. E agora é contra o Grizzlies, do Ja Morant, Colin Sexton, Desmond Bane, Miles Bridges, Xavier Tillman. O Holmgren vai botar esse Tillman aí no colo, cara. É 4x0 aqui, velho. É 4x0. É 2, é 3, 4x2. 4x2, vamos, cara. O Simcast é bugado, chat. Eu não simulo mais no Simcast. E agora é contra o Lakers. Ué, cadê o LeBron? Al Williamson tá ali. Landry Shamet, LeBron James, Anthony Davis e André Drummond. Nossa. Perdemos. Cadê o... Cadê? Ih, perdeu aqui, ó. Perdeu aqui, ó. Cadê o Curry? Lesionou? Cadê o Curry? Cadê o Curry? Nossa, que azar, cara. O Curry lesionou e perdeu os playoffs, cara. O Curry lesionou e perdeu os playoffs. É isso que dá trazer idoso pro time, cara. É isso que dá trazer idoso pro time. Simula. Ah, que dor. Nossa, perdemos. 4x2 pro Lakers, cara. Lakers e Nets. Que final é essa, velho? Nossa. Nossa, o Nets ganhou sem o Harden, cara. O Durant tá aqui. Kyrie. Mano, que time é esse? Mentira. Mentira. Meu Deus, só o Kyrie ganhou do LeBron, cara. Só o Kyrie Irving no time, velho. A gente tem time pra mais uma temporada, velho. O nosso time é muito bom. Deixa eu rejeitar aqui as mudanças de regra. Loteria. A sorte irá sorrir pra gente. A gente tem a escolha do Washington Wizards, porque eles não foram, né, pro draft. Meu Jesus, a terceira é nossa. Ah, não, eles tinham proteção de loteria. Nossa, foi mal, estraguei. Eles têm proteção de loteria, eu esqueci. Não, os caras estão querendo negociar com o meu... Não, não.
Não. Não. Os times querem fazer proposta pelo Silas, cara. O Silas é peça fundamental. Que isso? Os times estão querendo fazer proposta pelo Silas. Te vira. Te vira. Te vira, mano. Beleza. Deixa o Silas. O Silas e o Mike D'Antoni estão fazendo história aqui, velho. Nossa, tem que renovar com o Porter Jr. Cadê? Ah, ele tá aqui, ó. Cara, vou ter que renovar com o menino. 5 anos, 24 milhões. Vamos confiar no processo, né? Vamos confiar que ele vai dar boa aqui. Nossa, eu tenho que renovar com o Tate também, velho. Cara, acho que aqui foi, hein? Harden, Fultz, Porter Jr., Barton, Anunobi, Tate, Mobley, Larry Nance, Holmgren, Dianco, mano, já era. Já era, o time tá pronto. Training camp. Mais bola de 3 pro Porter Jr. Chegou em 89. Mais força pro Mobley. Mais força pro Mobley. 62 só, mano. O cara é fraquinho. Ele é fraquinho. E aí, velho, nova temporada. Nova temporada. Volta 10 homens. Harden, 87. Porter Jr., Anunobi, Mobley, Holmgren, Fultz, Tate, 2K. É o nosso ano. Na temporada passada a gente bateu na trave. Esse tem que ser o nosso ano. Cara, a gente começou a vencer bastante, velho. 48 vitórias. Vai chegar a 50. 50 vitórias é God, hein, velho. 50 vitórias. Pode colocar a gente no top 5. Pode colocar a gente no top 5. Olha aí, ó. MVP, Chet Holmgren com 21 pontos, 10 rebotes, 5 assistências, 1 steal e 1 block. Fala dele, cara. 90% nos free throws, 42% para 3, 54% no geral de field goals. Calouro do ano, Dior Johnson, Jabari Smith Jr. tá ali, Jonathan Isaac. Velho, só vamos. Primeiro lugar, 2 anos seguidos. Primeiro lugar por 2 anos seguidos, fala do Houston. Fala do Houston, mano. O Harden 23 pontos, o Holmgren 21, Porter Jr. 18, Mobley 16, Fultz 15. Cara, temos um time. Temos um time. Vamos pegar o Wolves, do DeLow, do Christian Wood, o Barrett, o Beasley. Cadê o Anthony Edwards? Não tá aí? Mano, agora é a hora. Agora é a hora de buscar esse título. Agora é a hora de buscar esse título. Pode simular o round. 3-1, 4-1. Golden State. Golden State, Caleb Love, Amari Bailey, Derek Jones Jr., Jalen Duren e James Wiseman. Cara, como que esse time chegou aqui, cara? Como que esse time chegou aqui, velho? O Capela tá lesionado. Ó, o Curry tá vindo, hein? O Curry está vindo do outro lado, velho. O Curry está vindo do outro lado. 4-0, varremos. Varremos o Golden State. Ih, o Curry caiu. O Curry caiu de novo, cara. O Curry caiu de novo. Será que tá lesionado de novo? Nossa, o Anthony Edwards lesionado, velho. O LaMelo lesionado. O Emoni Bates lesionado. O Taus lesionado. Cara, por isso que as lesões vão ajudar a gente a ser campeão. Primeiro contra segundo, hein? Juju Murray, Cam Thomas, Brandon Ingram, Zion Williamson, Robert Williamson. Esse é o jogo mais difícil que a gente já teve, tirando aquele contra o Lakers. 4-3 é final! 4-3 é final contra o Cleveland, do Garland, do Josh Richardson, do Okoro, do Jalen Johnson, do Allen. Cara, me dá o título. Me dá o título, 2K. Cara, me dá o título, velho. Me dá o título, 2K. Por gentileza, cara. É Harden, é Porter Jr., é Anunobi, é Mobley, é Holmgren, cara. Me dá esse título, velho. Me dá esse título, 2K. Nossa. Vou ter que simular, cara. Eu queria simular no Simcast, mas não dá, mano. Simula! 4-2! O título vem! Papapá! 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 Chet Holmgren, 20 pontos de média, 11 rebotes, 6 assistentes, 1,5 steals, 1,5 dos blocos. Fala dele! 4-2! Eu queria a cena de título, cara. Não veio. Holmgren, Porter Jr., Mobley, Tate, Harden, 10 pontos só. Mama, quem duvida o título brabo.
líder aqui nos nossos times dos playoffs. O Harden lesionou. Nossa, o Harden lesionou. Holmgren carregou, cara. O Chet Holmgren carregou, velho. Fala dele, chat. Cara, eu tô morrendo de fome, por isso que eu vou parar aqui. Se vocês quiserem, a gente continua depois, mano. Mas eu vou parar por aqui porque eu tô morrendo de fome. A gente foi campeão, velho. Eu falei, o time tava muito bom, cara. Ajudados pelas lesões? Ajudados, mas chegamos, velho. Chegamos. Chegamos e vencemos.